Sem chamadas. Ah. David Tal está na cadeia. Eu gostaria de ver o Dr. David Tal, por favor. Fale com o sargento. Sargento? Sim, o que é? Gostaria de ver o Dr. David Tal. Não pode. Por que não? Está na geladeira. Nesse caso, me dê o número de seu distintivo. Cai fora. Policial, deixa eu lhe explicar a lei. Tem que dar o número de seu distintivo a qualquer um que o peça. Se não der... Está bem, senhor... está bem. É advogado Sim. dele. Qual é o seu nome? Carey. Não pode me culpar por ser cuidadoso. Crime é crime. Venha. Tive que dizer que era seu advogado. Do contrário, não entraria. O que há? Estou numa entrega danada. Fui fichado como assassino. E quem... dizem que você matou? Karen Handel. Ela foi levada à emergência ontem à noite pela mãe. Sangrando muito. Uma hemorragia. Estado de choque hemorrágico. Alguns minutos depois, ela morreu. A polícia pensa que fiz aborto nela. Por que você? Eu não sei. Eu... talvez ela estivesse delirando e mencionou meu nome. Eu faço abortos, Pete. Por quê? Por quê? Tudo começou quando aquela boba garota porto-riquenha me procurou. Ela tinha sido seduzida por um espertinho cuja mãe possui metade do Delaware. O garoto não admitiu. E quem...